E aí, já pensou em ganhar muito dinheiro com um canal de corte igual esse daqui que você está assistindo? No primeiro link da descrição temos um aulão para você que quer começar um canal de cortes e faturar muito aqui na internet. Também teremos planilhas que irão te ajudar na hora de organizar a produção do seu canal. Tá esperando o quê? Minha mãe... Tô silicone. Hã? Sério? Foi. Aí sim, caralho! Tô silicone, apareceu com os peitão lá. Caralho. No grupo da família. Tirou onda? Bom dia, pau! Tome, papai, esqueça. Respeitão. Caralho, que da hora, mano. Que é isso, Hidalbrando? Ai, pai, para. Tá bem, hein? Eita, que deu o cara depois de... Eu não consigo falar de... nada, é a mãe do cara. Eu não vou falar nada. Ele tá sacanagem. Não vou falar nada, tá louco.